Calma, vai. Chora, tropa. Cara. Tem dano na escada. Ele tem um. Tudo com ela. Ele tem um. Pode. Armazinha. Pulou, pulou. Oh, desceu, desceu aí, ó. Parei na porta de cima. Cai, pô. Salvou, vagabundo. Eu tenho um pão. Ai, meu Deus. Double kill. Vocês, cara. Deixa eu like aí. And more. Aí tu vai. Ah, mato. Aí contigo aí, ó. Double kill. Alguém tem um capacete aí. Parada de colete, eu tenho um aqui. Aqui, eu tô de cão aqui, pô. Tô de cão aqui. É, pô, de branco, de branco, de branco. First blood. Vai, pô, faz dinheiro na frente, na frente. Ah,
First blood. Não, tô certo. Vídeo tá aqui, ó. Só double kill. Double kill. Dois sabinhos, cara, aí não morreu. Faz. Então ela tá em 15%. Ó, mesmo arrumou. Dá, né? Eu vou usar pra carregar a arma. Vamos ver se eu pegar, cara. Tá demorando aí, né? Eu tinha mudado tudo pra botar pra carregar, mano. Não botei não. Ah, tô tudo honesto, mano. Esqueci.
perdendo o cadeado aqui. Eu vou ficar aí. Levantaram aí, né? Acho que foi só pra pegar. Very shit indeed. Alguém tem um gilete? Cadê? Bota no chão aí. Cai não. Deteu da casa. Ah, pô. Tem um master que caiu no chão aí, ó. Tá aqui. First blood. Esse cara aí. Esse mesmo, mano. Deixa no cara aí, mano.
dele. Tá no kill. Fala logo, mano, foi isso? Eu não, cara, aí tá montado aí, ó. Double kill. O cara prefere morrer do que pra facão. Aqui, ó, tá indo. Triple kill. O que é que esse cara quer mostrar na cara dele? Deus do céu, como que... É um belo. Ah, só tá aqui, ó. Aí tá na pena. First. Daí. Isso tá no... tá no meio. Pera aí, ela. Tá de gosto, já posso mesmo. Você não sabe onde é que ele tá? Ah, tá ali. Isso, mãe. Double kill. Triple kill. Eu tiro, mas saio por aí. É a cor dele. Na cara dele, cadê? Logo, vou passar um gelo na direita. Caralho. Bicho da casa, né? Vou sair com granada embaixo, vou jogar granada embaixo. Corrido. Pede pra ajudar, pô. É o Berlim. Cadê? Double kill.
Vai mais não, né, pão? E o Rony só. Eu sou um homem de negócio, eu sou menino de negócio. É, claro, Aquele West que é chato, hein? Eu acho que eu nunca mais tiro parte dos 4 com essa gente vai de rascar esse jogo no exército. Né, mas ele joga aquele ali só pra... Fazer highlight. Só pra fazer highlight, mas quando ele vai jogar sério, ele não joga de HZF, não, ele joga com arma mesmo. Pior que ele joga bem com essas duas armas, mas quando ele não, é pra ele jogar joga sério, ele joga de tudo. Só que é chato, a gente já querendo jogar a série, isso aqui acho que é de coisa. E o pior que não tava só ele não, tava o Luquinha também. Tava, e o Suel de 2 up. E o Suel, aí os caras, aí não dá nem pra ele trocar, hein? Não. A Farici tomava tiro daqui, capa, é doida. Tem na direita aqui por dentro, foder. Tomei no pau, baixo. Tem aqui em mim, ó. First blood. Embaixo. Nem, essa escada aí, Lorena. Tá subindo a escada aí, ó. Subi na outra. Tem outra aí na outra. Oxi. É porque o meu celular desligou sozinho aqui. Ela real apertou o botão de desligar. O outro cara subiu a escada lá, Lorena. Acho que ele vai salvar o amigo dele lá, ó. Deitei. Que tu deitou. Lá, tá em cima, nas suas costas. Oh, já salvou. Salvou, eu disse. Agora eu subi e me lasquei. Agora desceu. Ele tá na escada. Eu disse, mãe. Vai lá, gente, dá o teu lá que a gente cai. Oh, se ele não acerta aquele tiro ali no peito. Vai, leva. A bandeira pro seu pai, rapaz. Vai lá com a bandeira. Não fez nada, ele ficou só assistindo. Quem matou foi os outros. Não. Eita, mas é doido. Ele. É doeira demais, ia. Leve de hoje em dia. Ontem o Matheus ficou na sala, viu? Sei lá, pô. Acho que ele gastou tudo. Porque eu acho que existiam umas 7 salas, por aí. Ah, tá de... Caraca, tá de top isso aqui. Volta. Voltei, que eu tô... Dentro, eu acho. Tô de ar. E eu não sou o S. Pois é, né? First. Que isso, mano? Você vai virar pra mim, tá? Tem nem capa ainda, foi peito. Ah, não. Pilão tá caindo mais forte. Que cara você acha? Estamos tirando com ele. Double kill. Perdi pro Leão feio ontem, ó. Ah, percebi. Já? É, tu assistiu, foi? Foi. Tu me telou alguma hora? Não, né? Na real, eu só telei as 2 primeiras rodadas. Ficou 2-1. Ah, é porque tá bugado, não aparece mais pra quem... Tipo, quando o cara tá telando, não aparece pra gente mais, não. Eu sim. Aí... Ah, é por isso que tinha o amigo do Leonardo telando e não tava aparecendo pra mim que tava telando. Pois é, tinha também o Matheus, tinha 3 caras telando. Por isso que eu não tava te perguntando se tu tava assistindo ele. Se tu gravou, quer dizer. O cara entra aqui. Ah, não sei, tenta do capeta. Chegou. Tô sendo engolido, tá? 2 aqui em mim. Acho que tá finalizando. Ó,
hora eu pego ele. First blood. Esse aqui é emulation, esse aqui eu acho que é emulation, playzinho. Né, né, playzinho? Se tu for emulation da. Leva, sobe, levanta aí. Agacha aí. Eu tô chegando. Ô, oh, mas que tá aí. Vida de eu ter derrubado um cara que derrubou a bandeira. Salva, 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 que não show não. O show, show, show. Double kill. Miado aí. Não dá não. Oxi, mano. Aí o S é 2 de acesso. Ah, meu filho. Não pode ser. Outro. Vem, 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 vem. Eu tô vendo. Ah, não, enfermado. Não, cara. Tem um pilantra aqui, ó. Vem, vem. O cara caiu, ficou só eu. Ah, não ficou, não. Só bater na parede aqui, Zé. Ah, o cara apareceu aí. Ah, já. E também esses dois aleatórios aí, tá? Ah, não. Do aleatório aí tá difícil. Ah, deu dois tapas no cara dele. O outro tá aqui. Aí. Só um tiro. Eu disse, mãe, essas notas são suas. Os jogadores do campeonato diário ganham 10 conto. Ganham o campeonato, ganham 10 conto aí. Eu disse, mãe, essas notas são suas. Eu acho engraçado demais criar. Ganhar um campeonato de 15 reais e bota no story do Instagram. Ele disse, mano, essas notas são suas. Foi muito, tem um amigo meu que de vez em quando ganha campeonato diário. Caraca, um charo aí. Aí ele bota lá, ele disse, mano, aí ele botou assim, lá, meu, 13 pontos. Aí botou, oh. Disse, mano. Aqui atrás, né? Aqui atrás, né? Tu vai atrás esse aqui, não? Não, meu garoto. Eu tinha miado ele. Não tem, não tem nenhum atrás, não, Laurinha. Tem sim, no gelo vermelho ali, ó. Tá lá no fundo, né? É, na nossa frente. Olha bem. Agora é frente, mas antes não era. Tô usando as costas, tirar a cobertura. É, tô contigo aqui, meu coração. Ele decorreu pra. Ok, ah, não. Oi? Correu pra. Oxi! Que tiro! Dá um tiro. Double kill. Isso. Eu parei ontem, tava aguentando uma pessoa que tava dentro de mar. Oi? Ontem. Não vai ter não, depois que você tava dentro pra caralho. Não tem tua escola, é? É, mas com a facilidade de ficar com a coisinha, as coisas tá doendo. Então tu não compra o. Pois é, aquele negócio do pescoço, pode ser as pessoas que vai.
Nunca nem vi. É, meu Deus, Zap. Eu só assisto um. Aqui em casa tem. Meu Deus! Bota o Zap, a gente tá perto aí, ó. Sério, você tá bugando? Vem, tá bom. Boa, deitou dois. Jogou muito. O jogo tá bugado. Tá dando sozinho. Que é isso? Ah, né? Péssima ideia ter subido esse escada. Aí tá suando e tá andando sozinho. Péssima ideia ter subido esse escada. Agarre, toma, ai. Agarre, toma, agarre.